Ele lembra de todos os vídeos, que lindo. Pior que eu lembro, cara. Todos importantes, tá? Se você não é importante, peço que melhore pra ser lembrado. Cara, eu vou estar com um Prometido. milhão e vou lembrar dos melhores. Porque eu vou provavelmente, sem sacanagem, eu sinto que eu vou ter Alzheimer. Algum momento na minha vida. E Já sabe aquela parada que, é um. tipo, quando o cara esquece tudo, mas tem uma coisa que ele não esquece? Acho que vai ser isso. Vão ser algumas pessoas nessa live aí. Pode ser. Tem isso, né? O cara tá quase não lembra de nada, mas ele lembra, tipo, ah, isso aqui, ah, tal pessoa e tal. Vai ser tipo isso. Vai ser emocionante. Sim. Eu e o Malibu, vizinho do Charlie Chin, THC Charlie Chin. Eu vou lembrar. Quem fez a festa? Quem soube ouvir a música? Oi, eu sou o Raizinho, lembra de mim, cara? Agora que tá aí com o Werner Herzog fazendo filme. Eu falo, ai, ó. Na minha Resolve vai juventude. ficar imortal nessa época. Tá, o cara tem 80 anos já. Pô, você não pode morrer, não, cara. Esse cara tem que conhecer, sacanagem. Dois caras tem que conhecer em vida: Kanye West e Werner Herzog. Dois caras essa semana eu vou ficar mal. Como se fosse um parente morrendo. Tem algum cara que tu sente isso? Esse momento tu vai sentir a dor de um parente? Eu senti isso antigamente com alguns diretores, assim, Ah, tipo então toma. Tarantino. Ah, vai tomar no teu cu então. Achei que era. Ah, quando eu era mais novo, pô. É, tô falando Hoje em dia eu sou agora. apático. É, então, tô falando agora como homem. Tem algum cara que fala, porra, esse cara que se morrer. Vai deixar um vazio, assim, né? Porra. Tipo, vou É, sentir. o David Lynch também é um cara que. Não sei se tanto quanto o Kanye West vai, né, Zog, mas é um cara que também. Um velhinho que eu não queria que morresse também, não. Mas tu fala aí. David Lynch, né? Pô, David Lynch, realmente. Tem que morrer, velho. Assim, não, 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 tipo assim, ah, eu É, quero que tu falou alguém importante continue. pra você, assim, cara. Que, porra, esse cara não pode morrer, tá ligado? Eu tenho Só que, de alguma David forma, Lynch. ter contato com esse cara alguma vez, assim, antes de, em vida. O David Lynch. Deus, gente, vai se fuder. É, pô. O cara viu o Eraserhead e acabou, tá ligado? Eu vi todos. Eu gosto, eu tipo assim, tá, no meu top 5 tá quase todos, assim. Pô, mas. Os 5 filmes. E Twin Peaks. Eraserhead, Mulholland Drive, Lost Nossa, Highway, Elephant Man. Blue Velvet, Aí disse. Elephant Man. Cara, imagina aí dizer, eu fui um bom viewer. O melhor Raid. Eu adorava O seus. Nolan, Aí eu vai tomar falo, seu cu, Vinícius. eu adorava seus vídeos de óculos escuros. Começa a descrever o paradoxo aí, imagina. Caralho, o cara fica emocionado pra caralho. Meu Deus, cara. Porque, tipo, pai dele, a família dele abandona ele, cara, não tem nada, né? O cara só tem um THC. Caralho, ele lembra de mim, alguém lembra de mim. Pô. É, então, Raid. Uma recomendação é cortar o cabelo, porque vai ter eu já. Cabelo. É verdade. Crie Eu coisas acho que isso é icônicas. mais marcante. Acho que o melhor é anarcapitalismo. Ah, o menino é anarcapitalista da Silva, né? Esse aí. Vai ser esse, né? Cabelo. Nolan, vai te. Ah, não, Vinícius. Tu és um jeca, cara. Com todo respeito aí. Respeito a tua linhagem, né? Porque se tu já era, mano. Teu filho tem chance de ser salvo. Nolan, tu vai ficar mal com um parente, cara. Não é foda. Tudo bem que eu não carrego o cinema hoje em dia, mas. Pô, então tamo fudido. Pior que o Cheguei Oppenheimer, com eu baixo, gostei de mano. Oppenheimer, então tá. Ah, mas assim, sinceramente, é um dos poucos diretores hollywoodianos que tá tentando fazer uma coisa interessante, assim, de produção. Não narrativa em si, mas produção, né? De fazer o setting, fazer, ah, Cara, os props, é, né? não, ele levanta bandeiras como. É, isso que a gente falou, produção prática, assim. Antes Sim. CGI, a parte É, tipo, física, mídia acha a física. forma de fazer uma cena Ir ao específica, tipo aquela cinema, do Batman. esses hábitos ali que ele É. fomenta são importantes, de Sim. fato. E o Oppenheimer, eu já falei, todos os maneirismos do Nolan que eu achava ruim, no Oppenheimer eu gostei, por algum motivo. Só que eu não tô acompanhando Hollywood atual pra saber se ele é o cara ou não. Então eu não vou me abster aqui. Sir Stevie? Quem é Sir Stevie?
que colou ele, pô? Sariski, é algum diretor aí da França. Obrigado. Que colou É, o ele, Nolan fazendo? começou bem, né? Memento e tal, depois aí caiu na. Memento que começou? Eu acho que é um dos primeiros filmes dele, se não o primeiro. Não tem aquele da ilha lá também? Tem, mas acho que. Ah, Não acha. sim. Tem um, acho que, Não, filme de uma não do hora. Capra, né? Tem um filme preto e branco de uma hora. Não sei, eu não vi todos os filmes lá, não. Não, meu mente é foda. Fumito Ueda? Ah, cara, Fumito Muito Ueda, tu medo. mal tem contato com. O que que tu sabe do Fumito Ueda? Nada. Tu sabe que ele fez Shadow of the Colossus e Ico. O que que tem de. Legal essa carne. É, o que que tem de. É, eu nunca vi muita coisa dele assim, não. Tem muita pouca entrevista, muita coisa pessoal É, dele. não tem nada pra tu se relacionar assim com a pessoa de uma forma que tu. E é, já fez, né? Ico e. É, já fez, Eu não já. gosto, né? Já Ele carrega realmente. vai. Vai tarde. Já foi, Que vai. isso, cara? Três jogos? Acabou, acabou. Ah, vai, tipo assim, o Kojima, tá ligado? O Kojima é uma entidade, né? Que tá sempre ativo e tá fazendo coisa nova. É, exatamente, pera aí, vamos lá. Só um parênteses aí. De Hollywood, que eu sei que tá. Que eu acho que tá ativo até onde eu. Tá. Lembro. Scorsese e Clint Eastwood estão ativos, então o Nolan já não tá na primeira fileira. Bruno também tá ativo. Eu queria que ele fizesse mais jogos, na moral. Ah, todo mundo queria, né? Ele é um vagabundo para baiano, japonês baiano. É Okinawa, né? Que é o japonês baiano. É Okinawa ou o Haru, sei lá. É, o que não é seria tipo Havaí, assim, mais ou menos. Sim, os baianos japoneses. Acho que ele é de Okinawa. O fracasso do Last Guardian não foi um fracasso também, né? Tipo, um jogo de escopo menor também. Cara, é que assim, o The Last Guardian teve a mesma coisa que Ico, né? Ico sobreviveu, então. Foda-se. Os caras cometendo o mesmo erro duas vezes, tem que se fuder mesmo. Mas ainda assim, saiu o remake de Shadow of the Colossus e deu muito certo, então, tipo. Ele já meio que tipo, trouxeram. Eu não entendi, cara. Na minha visão, eu achei que eles iam fazer assim: lançar o Shadow of the Colossus pra poder hypar o pessoal, tipo, caralho, Fumito Ueda e tal. Esse cara existe, é o nosso. E depois já anunciar um próximo jogo. Eles até fizeram isso, depois anunciaram um. Tipo, fizeram uma imagem assim, né, de promoção de um próximo jogo. E só que não teve mais nada depois, tá ligado? O remake foi Um quando? dia sai, né? Um dia sai. 2018? Faz tempo, já. Então, já, nossa, já faz bastante tempo, 5 anos. Deixa eu ver aqui. 5 years. Nada, tem que ter um jogo novo. Mas eu entendo, por mim, cara, que demore e solte uma bomba aí. Que nem a Valve, demorou anos, saiu Half-Life Alyx, que parece absurdo. Queria ter um VR. Queria ter um viado. Um VR pra virar uma VR do.